Hello, me babies, tudo bom? Gente, hoje eu tô aqui que tá um pouco escuro, mas não tem problema, dá pra vocês enxergarem um pouco, né? Gente, hoje eu tô aqui que eu vou ensinar vocês a fazer um slime. Né, Apolo? Eu posso te ajudar? Gente, o Apolo vai querer ajudar, então deixa eu só ajeitar ele aqui rapidinho. E, gente, vamos fazer esse slime. Naquele dia ficou um pouco corrido, então hoje vamos fazer. Os ingredientes são cola. Tem alguns que não dão certo. Essa daqui eu ainda não testei, vou testar hoje com vocês, ok? Cola, também tem dessa aqui, ó. E também tem dessa, ó. Tem dessas três. Eu só testei até hoje com essa que deu super certo. Essa daqui, também testei com essa que não deu muito certo. Ok? Cola. Espuma de barbear. Espuma de barbear. E água boricada. É água boricada. E já de início, já deixa o seu like e se inscreve aí embaixo no canal. Não, você não fala. Eu vou falar. Inscreve no canal. E Deixa o like. Tchau. Não. Deixa o like. Deixa o like. E é isso. E, gente, se vocês querem que a gente abra um canal juntos, tipo Irmãos Oliveira, alguma coisa assim, põe nos comentários e põe também o nome de um canal bom aí, que tipo, eu queria Irmãos Oliveira, só que já tem esse canal. E chega de enrolação e bora pro vídeo. Galera, ó, eu vou usar essa vasilhinha aqui, tá vendo? E vamos colocar aqui primeiro a cola. Ai, deixa eu só conseguir abrir ela. Gente, acho que essa daqui vai dar certo porque ela é parecida com essa daqui. Entendeu? Eu posso E, também? tipo assim, a quantidade... Posso também? Não, Paulo, não. A quantidade é o tanto de slime que você quer. Gente, eu não consegui abrir a tampa, então eu tô fazendo assim mesmo. Esse já acabou também. As colas dali já acabaram. Esse já acabou também. Esse já acabou. Pronto. Esse Para, Paulo. já acabou. Ó, coloquei assim, tá vendo, de cola. Agora eu vou mexer ela um pouco, né? Ela é bem, sei lá, durinha, alguma coisa assim. Mexi. E agora vamos colocar a espuma de barbear. Chacoalha, né? E aqui, gente, eu achei ela de R$13. Então, assim, na minha opinião, tá um pouco barata, né? Tem que colocar a mesma quantidade de espuma de barbear que a cola. A mesma quantidade dos dois. E agora vocês vão mexer bastante. E vocês têm que mexer bastante porque, tipo, os dois são brancos. Entendeu? Então você não sabe se já tá bem misturado. Gente, a cola, essa cola aqui é super boa, ó. Já tá na textura de slime. Então vocês vão mexer. Eu não quero esse vídeo muito grande. Tipo, eu quero uns 5 minutos. A tinta já acabou. Gente, eu vou fazer ela branca porque a tinta acabou. E eu esqueci de comprar outra hoje. A tinta já acabou, Pela. Viu, mãe? Deixa. Você vai comprar outra? Vou comprar outra amanhã. Se vocês querem que eu abra um quadro de slime e tal, põe nos comentários, ó. Já tá quase na textura. Vou comprar da rosa, da vermelha, e do azul, e da laranja. Depois... Tá, pô. Aqui, ó. Misturei bastante, ó. E agora vocês vão colocar água boricada. Água boricada também? Também. Não coloque tanto assim, mas também não coloque só um pouquinho. E já tá desgrudando do pote. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Pode botar então. Você precisa. Aí vocês vão mexer. Se você colocou muito, não põe mais, tá? Não põe nem mais um pouquinho. Você precisa. Só coloca se estiver grudando na mão. E, gente, ó, já desgrudou do pote. Tá vendo? Tira a mão, Apolo, da frente. Agora vamos mexer. Tá grudando ainda no pote, um pouquinho só. Vamos ver se tá grudando na mão. Tá grudando um pouco na mão, então vamos colocar água boricada. Não muito, tá, gente? Só um pouco. Vai misturar. Tá ruim. Deixa eu fazer um negócio aqui. Pronto. Assim. Acho que já deve dar uns 4 minutos. Já deve estar dando 5 minutos já.
Gente, não tá... Só tá grudando um pouco na minha mão. Mas já tá pronta. Ó. E agora vamos pro teste, tá? Gente, eu não sei se vocês estão vendo, ó. Ela tá aqui, tá vendo? E vamos pro teste do barulho. Tá fazendo barulho. Elasticidade. E é isso. Beijo pra vocês. Se inscrevam aí no canal. E põe nos comentários se deu certo, tá? Super beijo.